Tava faltando dono aqui, Adolfo. Aqui, não sobra nada pelo buraco. Quando ele chega, é difícil. É. Ele já estava na rotina, já, né? É difícil, estava aí sempre a rotina dele. Ele conquista, mas é muito. Ele chegava na arara já com um leprecinho na mão.
Até a próxima.